primeiro, viu? Dani. Eu, Nenê, você dá primeiro. Esse aqui, Nenê. Então, a Esther jogando com o Dani. A Esther e o Dani. E a Esther está ganhando. E eu achei que você estava tirando. Dá um oi, Jader. Como você se sente de estar na minha casa? Não tenho palavras. Ele não tem palavras para expressar tantas felicidades que ele tá, entendeu? E a produto da minha cara. A empolgação, né?